Patrulha da Cidade. Oferecimento OSBE, Hospital Santa Beatriz, oftalmologia ao alcance de todos, 2626-8000. Aumente o seu volume. Aumente o seu volume. Na Super Rádio Tupi. A patrulha. Patrulha. Vem aí. Patrulha da Cidade. Pra quem tem fraco, um programa forte. Alô, alô, meu Rio de Janeiro. Alô, alô, meu Brasil. Meio dia e um. Senhores, já está no ar o show de notícias da Patrulha da Cidade. Que programa, né, minha gente? É o programa mais popular do rádio brasileiro. Afinal de contas, são o quê? 64 anos de sucesso. Destaques, Patrulha da Cidade. Passageiro morre depois de ser baleado em Duque de Caxias. A certeza da impunidade, acusado de matar porteiro no centro do Rio, é preso. Intercâmbio do tráfico, Polícia Civil prende na Paraíba um dos líderes da comunidade de Acari. Viver casado às vezes é ruim, mas separado pode ser muito pior. Bandido preso roubando fios porque não sabia descer do poço. Acredito nisso. Meus amigos, essas e outras notícias serão destaques aqui no nosso programa. Desce, cacete! Desce com tudo daí e se joga! Vambora! Entrando com força total! Ai, é assim que eu gosto! Verdade nua e crua. Os fatos policiais do dia a dia. Aqui na Patrulha da Cidade. Aumenta o volume do rádio em 96,5 aí no FM. Aumenta aí na grande rede. Você vendo e ouvindo, ouvindo e vendo. Patrulha da Cidade. Alô, galera do YouTube, muito boa tarde. Alô, pessoal dos canais 25 e 525 da NET. Alô, TV Max. Alô, alô, Jorge de Monet. Alô, Leozinho. Alô, Yasmin. Galera boa da TV Max. Muito boa tarde. Mas hoje, minha gente, hoje quarta-feira. Hoje dia de luta, dia de trabalho. Hoje, 7 de fevereiro de 2024, hoje é Dia Nacional do Gráfico. Alô, você que é gráfico, você que é gráfica, muito boa tarde. Deixa eu dar boa tarde pra ele, Jorge Pereira. Jorginho, ô Jorginho, muito boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Belisário, galera da Patrulha da Cidade, boa tarde pra todo mundo. Você tá bonzinho, Jorge Pereira? Tô bem, graças a Deus, tô ótimo. Graças a Deus. Então, por favor, apresente o grande elenco da Patrulha da Cidade. Carol Silveira, Fábio Máscara, Miguel Marques e Márcia Pinho. Os melhores do rádio, as melhores do rádio, estão aqui na Super Rádio do Brasil. Ao meu lado ele, o querido Garcia Duarte, mas antes de cumprimentá-lo, deixa eu cumprimentar Anthony, filho do Garcia Duarte, completando mais um ano de vida. Toca parabéns aí pra ele. Parabéns, hoje é o seu. Alô, alô, Anthony. Se sinta beijado, abraçado por toda a turma aqui de A Patrulha da Cidade. Beijo do tio Belisário. Alô, Garcia Duarte, muito boa tarde, meu amigo. Muito boa tarde, amigão Mário Belisário. Boa tarde, família Tupi. Muito obrigado, Anthony, né, fazendo aniversário, 5 aninhos hoje. Arthur também tá ligado, né? Todo mundo, a família toda, minha doce Ingrid Michele, abraçando. A querida mãe da criança, Ingrid Michele. A vovó também, né, o Garcia Duarte. Conceição. Isso, a Andressa, a irmã mais velha, não é verdade? Isso, em Petrópolis. Da família. Todo mundo, ô família. Isso aí, é isso aí, Antri, vai com tudo. Bom, a sonoplastia, minha gente, é dele. Foca nele. É ele, senhoras e senhores, grande representante da Zona Oeste, conhece tudo em Campo Grande, Bangu, Realengo, Padre Miguel, Santa Cruz, ele, Jorginho. Cutuca, porque a gente vai contar a primeira agora aqui na Patrulha da Cidade. Bandido preso roubando fios porque
não sabia descer do poste. Garcia Duarte. Ô, Garcia, por que esse sem vergonha não se jogou lá de cima, hein? É uma boa ideia, né, Belinho? Olha, tem gente que não sabe trepar, né? Mas na hora de desengatar o negócio. Ah, é uma tristeza. Olha, essa aconteceu num bairro que era uma referência de bairro tranquilo, mas que hoje em dia também está cheio de vagabundos, né? Santa Teresa, né? Uma região bucólica. Verdade. Um casal namorava dentro de um carro. Tem gente que ainda faz isso. Caraca. Às vezes surpreende muita gente que você vai ver um homem e mulher dele. É verdade. Namorando dentro de um carro, como sempre acontece. Não tava, ela não tava nada satisfeita. Cara, peraí. Você parece que não está gostando do que você está fazendo. Ou melhor, eu não sei o que, que é, eu quero fazer porque você está parado. Não, calma que eu já vou, é que eu tô aqui vendo outra coisa. Ih, tem um cara trepando ali, ó, trepando. Como é que é? É, trepando ali no poste, ó. Ih, parece que é o Homem-Aranha. Olha como é que ele sobe no poste. Ih, ele vai roubar. Vai pular pra aquela varanda daquele prédio, com certeza. Ai, queria eu, tô trepando que nem ele, não é nada disso. Ele vai roubar fios, é. Olha. Ele tá com facão. Nossa, que facão enorme na mão dele. É grande, né? Olha, tanta coisa pra fazer dentro do carro e esse casal tomando conta da vida do incrível, outros, né? Rapaz, nisso uma mulher chegou na sacada do prédio, aqueles prédios antigos. Sim. E começou a gritar. Cala a boca, sua vagabunda! Cala a boca, ai, mulher! Cacete! Cala a boca, pô! Um cara que tava na calçada, que certamente iria receber o fio roubado que o cara tava tirando lá de cima, começou a gritar. Bora, maluco! Bora, parceiro! Desce daí, pô! A mulher tá gritando demais! Bora, desenrola isso aí logo, pô! Eu não posso descer, rapaz! Tá vendo que eu tô longe do poste, pô? Eu não sei descer daqui, não, pô! Então pula, pula que é melhor! Pula, pô! Tá de sacanagem com a minha cara! Eu sou ladrão, mas não sou otário, não! É muito alto, compadre! Faz o seguinte, vai lá buscar a escada pra mim, pô! Vai buscar a escada pra tu? Aonde, tá maluco, cara? 4 horas da manhã, da madrugada, eu vou meter o pé, eu vou embora. Segura a tua onda sozinha. Rapaz, rapaz, deixou o cara igual um mico lá em cima, aliás, pagando mico no fio, né? Olha. A polícia demorou um pouco, beleza, não sei o que que aconteceu, mas conseguiu chegar e também não precisava nem pressa, beleza, porque o cara ia pra um lado, ia pro outro, e era um miquinho, né? Porque ele não sabia como é que vai pra descer daquilo, como que eu vou descer daqui, cacete? O cara, não era aquele cara que trepa em pau de sebo. Não. A mulher toda nervosa. Ele é ladrão, seu polícia, prende ele. A gente já ficamos sem luz, sem internet, várias vezes por causa desses roubos. Vai trepar em outra coisa, pô. E os policiais, então, finalmente, já deu tempo de mandar mensagem no zap zap, né, pra tentar mandar o vídeo pro colega de um cara morto. Aí os policiais prenderam o cara e apreenderam 2 facas. Pelo menos foram 2. Um alicate de unha, uma chave de boca, um arco de serra, aquela que vale uma grana no presídio, e um disco de serra. A ocorrência foi encaminhada para a 5ª DP. A mulher ainda fez um pedido ao policial. Não, seu senhor, polícia, pode falar. Tem que ver com ele onde é que ele vende isso aí, pô. Pois tem, tio, que prender quem compra também. Pois, tio, eu vou fazer contato aqui com tudo. Eu tenho uma pergunta, meu caro e bom Garcia, você que conversa também com os passarinhos dos bicos amarelos, né? A pergunta que não quer calar, a polícia foi buscar o malandro lá ou ele desceu? Qual foi o resultado da conversa, hein? Normalmente você fala, você quer descer numa boa ou quer que a gente com aquela pistola na mão, cara, desceu rapidinho, né? Parece que tava descendo no pau. Olha aqui, a senhora tem razão, né? Tem que pegar pesado pra cima desses. Uma água fervendo ajuda. Isso. Por enquanto, meu caro e bom Empra, abre a portinhola, vai. Da carceragem. Comigo, chefe, pode falar. Estamos chegando aí, cara que subiu, mas não trepar, sabia descer. Né? Pode trepar, né? É isso aí. Muito bem. Bora, mano. Pera aí, compadre, pera aí. Última corrida, devagar. Empurra! Bora, empurra nele! Alertando, prevenindo, ajudando a combater o crime. Patrulha da Cidade. Patrulhando a Cidade.
pista desde cedo, Ciro Neves, hein, minha gente? Passageiro morre depois de ser baleado em Duque de Caxias. Ciro Neves, muito, muito boa tarde, como vai? Muito boa tarde também para você, Belisário, para os ouvintes da patrulha da cidade. Estava há pouco no IML de Duque de Caxias, até o momento não apareceu nenhum parente desse passageiro, né, que reagiu a um assalto dentro de um ônibus e morreu. Isso aconteceu ontem à noite. O Carlos José da Silva, de 47 anos, é o passageiro morto durante esse assalto ao ônibus da aviação Machado. Esse ônibus estava passando ali pela região de Imbarie, em Duque de Caxias, quando um bandido, Belisário, entrou no coletivo, né? Ali normalmente, né, como se fosse um passageiro comum, e não demorou muito para ele anunciar o assalto com uma pistola, e aí começou a recolher celular, recolher bolsa, enfim, aí aquela gritaria dentro do ônibus, e o Carlos José, esse passageiro de 47 anos, foi o único que reagiu, deu um empurrão no bandido. O bandido, evidentemente, já sacou a arma para atirar, acertou a cabeça do Carlos José da Silva, que morreu no ônibus. E outros dois passageiros que estavam ali bem à frente também foram baleados, mas estão fora de perigo. O Cleberson Silva de Abreu levou um tiro na coxa direita, foi levado para o hospital de Saracuruna, já recebeu alta. O Caio Vitor Ferreira, 22 anos, baleado de raspão na cabeça, também já recebeu alta. Então, de acordo com testemunhas, o criminoso entrou no coletivo armado durante a noite, começou a recolher os pertences e quando o Carlos José reagiu, ele atirou. Esse bandido fugiu. A polícia está tentando identificar, enfim, tentando localizar. Delegacia de Homicídios da Baixada assumiu as investigações. O corpo do Carlos José permanece no IML de Caxias, aguardando a chegada de parentes para a liberação do corpo. Mais uma vítima, então, de assalto a ônibus na Baixada Fluminense, dessa vez em Barier, Duque de Caxias, Belisário. Ô, Ciro Neves, as câmeras do ônibus conseguiram capturar o momento do assalto ou não, hein? Isso vai ajudar, com certeza, né? A Polícia Civil já está analisando essas imagens aí para saber se dá para, com nitidez, porque tem câmera que grava um material terrível, né? Uma imagem desfocada, que só serve mesmo para decorar o ônibus. Então, adianta ter só câmera, né? Para não ajudar muito. Então, a Polícia Civil já tem aí acesso a essas imagens, câmeras, enfim, da rua ali onde o ônibus estava, para tentar identificar e prender o mais rapidamente possível esse bandido aí que matou o passageiro após ele ter reagido, Belisário. Meu Deus do céu, o trabalhador sai de casa e não sabe se volta. Esse aí saiu de casa de manhã cedo para ir para a luta, para ir para o trabalho. Na volta, ele dentro do coletivo, dentro do ônibus, e você não sabe o que pode acontecer. Como aconteceu aí, não é, minha gente? Um desalmado ou uns desalmados entram no coletivo e aí começam a fazer o arrastão, é o que eles chamam de pela porco. Leva carteira, leva celular, leva tudo que tiver ali dentro da bolsa. Tem vagabundo que leva inclusive até a marmita da quentinha. Uma tristeza isso, uma tristeza isso. E aí, no caso desse passageiro, sei lá, ele deu um cutucão no vagabundo, o vagabundo não gostou da situação e deu na cabeça do rapaz, hein, gente? Oh, meu Deus do céu. Oh, como tem vagabundo maldoso, como tem vagabundo que o coração é exatamente na sola do pé. É essa situação que a gente vive hoje aqui nesse país. Não é só no Rio de Janeiro, não, hein? É no Brasil inteiro. Eu já falei que a única forma de resolver essa situação, ou pelo menos amenizar essa situação, é um plano de segurança com tudo, minha gente. É lá de cima, lá governo federal, governos estaduais, governos municipais, né, dá uma faxinada nas polícias, dá uma faxinada também aonde se prende, na estrutura prisional, porque, ô, coisa avacalhada essa estrutura prisional do país. Rapaz, tem policial que nem vai mais pro confronto porque já prendeu vagabundo 10, 15 vezes. Infelizmente é isso. Ah, tinha que acontecer também uma faxinada nas estruturas da justiça. Porque às vezes ali está na frente do magistrado, do juiz, da juíza, todas as informações. Puxa aí a capivara dele. O cara tem 429 mil passagens. E aí, não, atenção, foi lá um assaltozinho, uma bobagemzinha, manda, tira daí e solta. Tira e solta.
tá em cana. Mas aí já a polícia já fez o serviço dela. Mas ele sai assim. Tem gente que sai pela porta da frente como se não tivesse acontecendo nada, como nem tchum. Vem dizer que eu tô mentindo, que eu tô aumentando alguma coisa, se exatamente não é isso, minha gente. Chama-se, tem uma palavra que eu acho que é fundamental, que define muito aqui no país, né? Porque violência existe em qualquer parte do mundo. Sabe qual é o problema do Brasil? Chama-se impunidade. Palavra, né? Impunidade. É isso. Vagabundo não tem medo da polícia, não tem medo da justiça. Qualquer parte do mundo, ele pode barbarizar, mas ele olha, em algum momento a polícia vai chegar e a justiça vai chegar, mas com a mão de ferro danada. Aqui não. Aqui de novo. O nome é esse. Impunidade. Patrulha da Cidade. Comando Mário Benizaro. Patrulha da Cidade. Oferecimento OSB, Hospital Santa Beatriz, oftalmologia ao alcance de todos, 2626-8000. Sentinela Aéreo Tupi, por cima do fato. Oferecimento Inter, curta a folia com as promoções do Inter, vem! Se você ama o seu carro, você é Álamo Benefícios. Proteja seu veículo e tenha mais um benefício incrível. Até 10% de desconto no seu combustível. Ligue 4000-1939. E Calas Mídia, sua marca em todas as esquinas do Rio. Acesse calas.com.br e conheça infinitas possibilidades para marcar a jornada do seu consumidor. Calas Mídia, conectando o Rio, conectando você. Muito bem, o Samuel Corrêa chegando com a informação aqui na Patrulha da Cidade. Samuca, muito boa tarde, meu amigo. Muito boa tarde, Belisário. Boa tarde para você ligado aqui na Patrulha da Cidade. Uma boa quarta-feira para todo mundo. Olha, Beli, para quem tá indo pro centro, pela Brasil, situação agora bem melhor na altura do Caju, depois da passagem pela linha vermelha, trânsito bom ali pela pista central e a pista lateral. Ainda quem tá em Benfica, Rua Bela também é uma boa alternativa, tá com trânsito legal. Linha vermelha, quem vai pro centro, ainda perde tempo. A ponto de lentidão é entre a Maré até o Caju. Chegando ao centro, fluxo um pouco mais intenso entre o final da ponte Rio Niterói até o acesso ao viaduto do gasômetro. Ministério da Justiça e Segurança Pública, Brasil Unido contra o Crime, Brasil União e Reconstrução, Governo Federal. Daqui a pouco tem mais na Patrulha da Cidade. Oi, pelo ar, agora é por terra. Silésio, meu amigo Silésio do Lins. Oi, Silésio, boa tarde, meu irmão. Boa tarde, Beli, tudo bem? Ei. Silésio do Lins. Quem puder evitar a Washington Luiz, sentido centro, na altura de Caxias, vai fazer um bom negócio. Tudo parado, tanto pista central quanto pista lateral. Tá aí, portanto, o Hort, o ouvinte repórter Tupi. É, você manda a sua mensagem, 980-188880, mensagem de voz ou então mensagem escrita. Os Hortes, os ouvintes repórteres da Super Rádio do Brasil. Patrulhando a cidade. Obrigado, Silésio. Olha, minha gente, deixa eu chamar aqui o Tio Leal, porque ele tem uma informação. Acusado de matar porteiro do centro do Rio de Janeiro, você lembra dessa informação? Ele é preso, foi agarrado, hein? Quem é o cara, hein? Ô, Tio, muito boa tarde. De Belisário, a todos ligados aqui na Patrulha da Cidade. Pois é, Fagner Wilson Nunes Chamarelli, preso, portanto, na noite desta terça-feira. Ele é acusado, né, de matar esse porteiro, como você falou, no centro do Rio, o porteiro José Jailton. Isso aconteceu exatamente no dia 7 de agosto do ano passado. Portanto, depois de 6 meses, a polícia conseguiu prender. E como eles encontraram esse criminoso? Ele estava roubando um carro com outros comparsas na região do Estácio, ali na rua Joaquim Palhares, próximo ao viaduto Paulo de Fronten. Inclusive, ele foi preso por agentes do 6º Batalhão da Tijuca. A informação inicial é de que ele realmente venderia esse carro, que seria roubado para criminosos em Duque de Caxias, e os outros comparsas dele conseguiram fugir. Com o criminoso foi apreendido uma pistola e 3 carregadores com munições. Fagner acusado, portanto, de matar José Jailton de Araújo a tiros há exatos 6 meses, no dia 7 de agosto. Teve prisão preventiva decretada pelo Tribunal da Justiça aqui do Rio em outubro. Estava aí, portanto, foragido já há 6 meses,
Portanto, os policiais conseguiram prender finalmente o Fagner Schiamarelli, que inclusive nós mostramos as imagens na TV Max, né, na dinâmica desse crime, né? Verdade. Ele chega disfarçado como entregador de aplicativo, entra dentro do prédio e aí começa a questionar o porteiro com relação às chaves de apartamentos. O porteiro se nega a entregar, eles depois entram em combate, numa luta, em agressões, socos e pontapés, e depois temos aí, portanto, a informação, né, de que realmente esse crime aconteceu e o fato consumado do porteiro, portanto, morto depois de ter disparado, né, uma arma de fogo ali, o Fagner Schiamarelli. Agora, tá, o cara entra todo, né, encapuzado e tal. Como é que a polícia conseguiu descobrir que esse malandro que matou mesmo, hein, o Tchê Leal? Então, trabalhos de inteligência foram acionados, né, porque o que acontece? Primeiro, esse caso de hoje, né, da prisão de ontem, está com a 18ª delegacia, sim, mas o caso inicial está com a delegacia de homicídios da capital. Temos aí dois crimes. Temos, portanto, o crime inicial dele entrando no prédio e matando esse porteiro com uma arma de fogo, e tem esse caso do roubo de ontem. Okay. Ele já vinha sendo procurado já há muito tempo, inclusive com informações do Disque Denúncia, e a cara dele já estava aí, portanto, na mídia já há um bom tempo, e depois de 6 meses, finalmente, a polícia conseguiu prender. Agora eu consegui ver a imagem, aparece um pouco da carranca dele, e a polícia foi lá, foi cirúrgica mesmo, né? Exatamente. Primeiro a DH e depois a delegacia, o vagabundo já praticando outro tipo de situação. O certo é que a gente tem que aplaudir a polícia, não é, minha gente? Isso aí, policiada. Vambora, vambora, vambora. Vagabundo não é pra estar na pista, não. Vagabundo criminoso, assassino, vagabundo ladrão, tem que estar na cadeia. Parabéns à polícia civil do estado do Rio de Janeiro. Mandou bem. É menos um vagabundo na pista, meu povo. Patrulha da Cidade. Comando Mário Berizzaro. Olha aqui, atenção. Ih, rapaz, daqui a pouco, agora a senhora falou, olha, tem que prender receptador, não sei o quê. O Thalisson Martins vem com uma informação que parece-me que a polícia fungou no cangote de um receptador já na patrulha da cidade. Patrulhando a cidade. Thalisson Martins. Meio-dia e 38 no Rio de Janeiro. Lembra ainda agora há pouco aqui na patrulha da cidade? A senhora gritando, tem que prender aí, tem que prender o receptador. E não é que a polícia não se fez de rogada e prendeu o dono de ferro velho? Gente, Thalisson Martins, muito boa tarde, meu amigo. Tudo bom, Belisário? Boa tarde pra você, boa tarde aos ouvintes ligados na patrulha da cidade. Isso mesmo, né? A polícia civil prendeu em flagrante, anota o nome dele aí, hein? É. José Eduardo Santos, um garoto de 66 anos. Os canalhas também envelhecem. Mas me dê detalhes, acusado, vai. Acusado de receptação, como você disse, de acordo com as investigações, e José, ele é dono de um ferro velho ali no Rio Comprido, na norte do Rio, área conhecida da galera. E ali dentro tinha, sabe o que, ô Belisário? Lá dentro do ferro velho dele, 155 hidrômetros, aquele da água do Rio. Porque agora é o seguinte, não sei se você está sabendo, os hidrômetros modificaram do ano passado para agora. Agora, ali a parte de plástico ficou mais fácil, facilitou um pouquinho para os caras. Aí os caras estão lá. Antes, aquele, o hidrômetro ficava pelo lado de dentro. Agora, de águas do Rio tomou a providência de colocar pelo lado difícil, de fora. E a bandidagem está achando o máximo, né? Aí tá bom demais, né? Isso. Aí o pessoal tá levando para. Mas lá. Qual o motivo? Por que eles querem aquele hidrômetro, porque hein? Cobre, aí vale um dinheiro. Tem cobre aquilo ali? Tem cobre, ferro, tem tudo ali, um pacote completo. Bom, mas esse malandro tava com mais de 150 lá na parada dele? Tinha fio também, que aí já é normal, né? É verdade. O pessoal leva na rua. Então ele foi preso em flagrante, né? Foram encontrados também diversos fios. E ele é um cara já conhecido da polícia. Na primeira passagem dele, anota aí, ó. Tá. Anotações criminais por roubo, receptação qualificada, furto simples e furto de energia elétrica, o famoso gato. E ele ainda tricolou, não é, o Thalisson Martins, não é isso? Às vezes ele pegou a camisa emprestada. Me contaram. Pode ter furtado a camisa. Me contaram que ele é do Fluminense, mas aí, não sei por que, botaram uma camisa do Flamengo nele. Sei. Vagabundo, encana, é isso aí. Agora tá aí uma boa... Jamais flamenguista roubaria o drone do fio, né? Absoluto, absoluto. Olha aqui, o Thalisson, a sugestão aí, a polícia podia fazer o seguinte:
seguinte, para começo de conversa, você que tá com essa ficha enorme e tal, que tal você pegar todos esses hidrômetros e aonde eles foram roubados, hein? Então vamos voltar. E você é que vai montar todos eles de volta, boa não ideia. É? Boa ideia. Seria uma maravilha, não seria. É? Seria. Isso, cana para ele. Como é que é o nome dele mesmo? Agora o tricolor aí mesmo? José Eduardo Santos, garoto de 66 anos. Isso começou aí, agora. Vagabundo, encana aí. Eu vou te contar, hein? Patrulha da Cidade. A Carol chegando, Caroline Rocha, bandidos são presos em flagrante, sabe aonde, minha gente? Em Guapimirim. Por quê? A gente vai saber agora. Caroline, muito boa tarde, como vai? Muito boa tarde, Belisário. Exatamente, um trio tentou assaltar uma casa em Guapimirim, só que eles não contavam que a polícia militar estava fazendo um patrulhamento ali perto. Os agentes receberam o aviso e pegaram os dois criminosos com a boca na botija. Anota aí o nome deles, Belisário. Leomar de Oliveira Silva, de 29 anos, que tem 5 passagens pela polícia. Nossa. E Laércio Ribeiro Gomes, de 36 anos, que tem 4 anotações criminais. Além de tentar roubar a casa, os criminosos ainda trancaram os moradores em um quarto para facilitar ali o crime. O casal Antônia Rodrigues, de 48 anos, e Fernando Rodrigues, de 52 anos, foi libertado pouco depois por policiais militares. O terceiro criminoso, que também estava envolvido ali no assalto, conseguiu fugir, Belisário. Olha aí, esse que está em cana, a gente não sabe quantas passagens. Mas os outros aí, ó, um com 5 e outro com 4 passagens. E agora estão em cana. Vocês vão deixar eles saírem de novo? Essa é a pergunta que não quer calar. Olha que situação, minha gente. O trânsito agora. Luiz Valci, muito boa tarde. Como vai, Luiz Valci? Muito boa tarde, amigão Mário Belisário. Boa tarde, família Tupi. Tá tudo tranquilo, tudo numa boa. Isso que importa. Me conte, como é que está a movimentação agora no Rio de Janeiro? Olha, começo falando do viaduto do gasômetro, que tem uma faixa ocupada por um acidente bem ali na via. A via tem bastante trânsito pesado agora. Sim. Tá? Tem trânsito pesado. O motorista deve evitar ali a região. Agora, atenção para quem segue pela Avenida Brasil, a via sentido centro, Belisário. Tem muito congestionamento, trânsito pesado mesmo por conta de 2 acidentes. Um na altura de Parada de Lucas e outro na altura da Penha. O motorista também vai perdendo tempo na linha vermelha. O trânsito é lento por quase toda a extensão da via sentido centro. Isso tá tendo reflexo, inclusive, na Washington Luiz, sabia? É, exatamente. Sentido centro, Rio de Janeiro. É isso aí. Previsão do tempo para hoje, Luiz Valci. O calor continua aqui no Rio de Janeiro, Belisário. Hoje não tem previsão de chuva e por isso o céu permanece parcialmente nublado, com sol brilhando entre nuvens, tá certo? E as temperaturas lá em cima na casa dos 34 graus. A partir de amanhã, tudo muda, o tempo começa a ficar instável e aí sim pode chover aqui no Rio de Janeiro. Muito bem, neste exato momento aqui no centro do Rio de Janeiro, no coração pulsante da Rádio Tupi, os termômetros marcando 30 graus. Patrulha da Cidade. Mulher que eu arranjei é uma mala. Viver casado às vezes é brabo, é ruim, mas separado pode ser muito pior. Como é que é essa parada, hein? Conta pra gente, vai. Depois do cara contrair matrimônio, o caso separa e tem as sequelas, né? Isso. Aí tem o problema, né? Olha, o Rodolfo, o cara também chamado Rodolfo, de contar, hein? Ele chegou em casa e foi logo ouvindo da mulher. Chegou tarde, né, safada? Sacanagem tava boa, né? Se você que não foi e gostou, imagina eu que tava lá. É, engraçadinho, babaca de homem. Ah, tá, pela rua, chegando com amigos, com piranhas. Ah, vai. Mas também isso não importa não, já que tá aí. Agora pode varrer o quintal, levar o lixo pra fora. Depois, aí você se prepara pra ir comigo, sabe onde, querido? Aonde? No mercado. Caraca, melhor trabalhei a noite inteira, então aí fica reclamando, falando uma opção de coisa pra fazer. Ah, quem mandou chegar tarde? Ou melhor, quem mandou casar, queridinho? Eu disse, não faz, não faz. Aí vem, me embucha, teve que casar. Mas não significa que eu tenho que ficar casado pra sempre, a vida toda. Experimenta, queridinho, experimenta se separar de mim. Ah, vou te mandar o papo, já encheu meu saco, eu vou embora. Eu vou me divorciar. Vai? Vou. Ah, vai?
Pô. Vai mesmo? Pô, mesmo. Faz o que tu quiser, ô banana, mas depois reclama. Tá bom, vá. Pois é, Beleza, você sentiu aí o clima, né, do casal, né? E também o cara, não, às vezes não é a gente que chega tarde, é o sol que chega cedo. Ah, né, meu Deus do céu. Dessa vez o Rodolfo tava decidido, não teve jeito, ele foi conversar com a mãe. Mãe, não aguento não, mãe. Eu quero divórcio, me arrependi de casar com essa mulher, Deus me livre, cara. Se acalma, meu filho, eu sei como é que ela é, mas é melhor ficar calmo. Às vezes é melhor manter o casamento do que separar. Você pode se arrepender. Arrepender de quê? Não tenho paz? Só reclamo. O que que pode ser pior? Olha que tem coisa muito pior, meu filho. É mesmo, o Epa até sorriu agora. Meus fins de semana, mãe, são horríveis. Eu tenho carro, uma casinha que eu comprei de um amigo meu policial. E os filhos sofrem com essas brigas. Não aproveito nada. Faz o seguinte. Conversa com o Rodriguinho, seu amigo de infância. Ah, pensei que era o cantor. Ele agora é doutor Rodrigo, advogado. Sabe tudo sobre a vara. Rodrigo agora é viado? Vara familiar, garoto. Ah, Deus. Sabe tudo sobre separação. Ah, tá bom. Em casa, Rodolfo pensou até em poder arrumar a ajuda do amigo policial. Sim. Mas ele preferiu não se encrencar mais. Abriu o jogo com a mulher. Ai, mulher, negócio é o seguinte. Tá decidido. Tá. Me perdeu, já era. Vou falar com o Rodriguinho. Bye, bye. Vamos separar de vez agora. Ah, chuchu, vou nem dormir essa noite. Vai encher meu saco. Arruma minha coisa logo. Valeu. E assim que ele nos separar, eu quero você longe daqui, sua praga. Minha vontade, sabe o que que é? Qual que é? Sabe fala. O que é? Fala. Tu sabe o que que é? O que que é? Ele dá uma surra, eu vou fazer isso antes de ir embora. Ah, vai. Rodolfo falou com o Rodriguinho, fez contato com o Rodriguinho, que disse que era muito travesso, né? Ele foi logo dizendo: olha, Rodolfo, a situação não é tão fácil assim, não, rapaz. A casa que vocês moram, não tem a casa que vocês moram? Uhum. É dela. Ai, meu Deus. Você vai ter que sair. E outra coisa, vai ter que pagar aluguel. Tá, sorria que eu estou te filmando. Olha só, mas eu pelo menos vou ter sossego, doutor. Não, deixa eu ver aqui. Ó, ó, vai pelo salário que você vai ter que pagar. É, é isso mesmo, vai ter que dar pensão pra ela. Eita. Pras crianças. Ai, cacete. Pro carro, a gasolina que ela vai ter que bancar. Ela também tem direito também à alimentação. Eita. Tudo, tudo. Ah, deixa eu te falar outra coisa. Ah. Fora a casa e tudo que eu te falei, a casa lá em Angra. Ah. Então, ela também tem participação, tá? Ah, paguei a última parcela pro Noronha ontem, cara. Quer dizer que eu não posso me separar então, né? Não, poder até pode. Mas a sua despesa vai ser essa aí. E você ainda vai ficar com isso aqui, aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Ah. Passa o contra-cheque. Deixa eu fazer um cálculo aqui. Aqui, ó. Calculadora. É isso aqui, ó. Aí, ó. Isso é muito sério, cara. Seríssimo. Você vai ter que viver com isso aqui. E pronto. Eita, porra. Só menos de R$1.000. Não dá pra viver com isso não, doutor. Ué, doutor, não pode me chamar de Rodriguinho mesmo, sou teu parceiro de infância. Ó, quer um conselho meu, de amigo, de advogado? Fala. Volta pra casa, rapaz. Volta pra casa, faz as pazes com a tua mulher antes que ela não queira você de volta, rapaz. Olha aí, o cara aconselhou, inclusive, comprar uma galinha, um quilo de quiabo, né, um vinho. Rodolfo deu uma volta pra um lado, pro outro, e voltou pra casa. Igual o cachorro que peidou na igreja. Amorzinho, conversei com o Rodriguinho, aí eu pensei: sorria que eu estou te filmando. Amor, a gente precisa conversar. É melhor a gente não separar, não. Eu pensei bem, como diria Zeca Pagodinho: descobri que te amo demais. Olha aqui, meu filho, sai com essa sua bengala murcha daqui. Que eu descobri com meu primo advogado que eu vou ficar com tudo. Ai, lindo. Fora da minha casa, a casa é minha. Eu vou lhe dar uma surra pra você sair daqui. E eu vou dar ela. Vai ser agora. Eu vou te cobrar, queridinho. Tostão por tostão. Sai daqui. Vai, não bate não. Não bate. Para. Olha. Beleza. Para. Pensa bem, beleza. Rodolfo levou uma surra da mulher. E pior, vai ter que ficar com ela pra sempre. Essa mulher era tão ruim, quando ela falou na separação, até os ratos começaram a fugir de casa. Olha que situação. Ninguém queria ficar com ela, mas o cara teve que ficar, beleza. Às vezes. É. Rodolfo, essa é a vida, meu querido. Não tem como. Quando o cara se casa, tem uma despesa danada. E pra separar, também, meu amigo, rapaz, pra sair do caso, tem que entubar um montão de coisa. Eu chego à conclusão seguinte: é, não ficar, separa, né? Não. Rodolfo deu uma graça. Fica que é mais barato. Não, fica, mas... que é mais barato. Quem mandou casar, casou porque quis. Eu fiquei solteiro, vivo tranquilo, vivo feliz. Patrulha
da cidade. Oferecimento: OSB, Hospital Santa Beatriz, oftalmologia ao alcance de todos, 2626-8000. Sentinela Aéreo Tupi, por cima do fato. Oferecimento Inter, curta a folia com as promoções do Inter, vem! Se você ama o seu carro, você é Álamo Benefícios. Proteja seu veículo e tenha mais um benefício incrível. Até 10% de desconto no seu combustível. Ligue 4000-1939. E Calas Mídia, sua marca em todas as esquinas do Rio. Acesse calas.com.br e conheça infinitas possibilidades para marcar a jornada do seu consumidor. Calas Mídia, conectando o Rio, conectando você. O nome dele é Samuel Correa. Fala, Samuca! De volta, Belisário. Quem deixa a Vila Isabel vai pro centro, ainda tá perdendo tempo na Avenida Rio Pelé, ainda com dificuldades entre o Maracanã até a passagem ali pelo viaduto do Valdo Cosi, retenções nesse trecho, depois melhora na altura da Praça da Bandeira. Ainda assim, Bartolomeu de Gusmão, Francisco Eugênio são alternativas. É aquele caminho do outro lado da linha férrea. Já para quem deixa a Grande Tijuca, Conde de Bonfim e Doc Lobo são alternativas até o Largo do Estácio. O Carrefour trouxe ofertas para você curtir o carnaval. Garanta tudo o que precisa com preços imbatíveis. Carrefour, alimente o seu melhor nessa folia. Outras informações na Super Rádio Tupi. Super Rádio Tupi. Vamos abraçar os aniversariantes hoje. Aniversário do filhote do Garcia Duarte, da Ingrid, o Anthony. Beijo de toda a turma aqui da Patrulha da Cidade. Hoje é aniversário também do Carlos Alberto Soares, da Contabilidade. Fala, Soares. Um abraço, meu irmão. E o Jefferson Couto, da Barra da Tijuca, Garcia. E aniversário do Marcelo Jones Guimarães, de Santa Rosa, Niterói. E mais uma vez, obrigado a todos pelo carinho com o Anthony. Maravilha. Ô, Lamatraca. Oi, Belisário. Olha só como ela tá. Não tô olhando, não posso olhar. Olha. Tá bem. Linda, né? Grandona, né? Você gosta, né? Gostar eu não gosto, mas tá me dando um negócio diferente. É, você tá esquisito ultimamente. Tô estranho, vou procurar um médico. Mas olha só, já já a nossa boneca amarela. Eu vou pegar a G Magazine do Vampeta pra dar uma... Desculpa, eu pensei, eu falei. Sem noção. Ô, Belisário, sabe que eu não tenho muita paciência com pobre, com mulher, com criança. Você é esquisito idoso, mesmo, né? Tem gente que não gosta de mim por causa do que eu falo. Imagina se soubesse o que eu penso. É que a tua na patrulha puxando pra voltar, ela chegou, é Kelly Jorge. Patrulha da Cidade. Oferecimento: OSB, Hospital Santa Beatriz, oftalmologia ao alcance de todos, 2626-8000.